Tens que aprender ao lixo. Foi suave. Não deixe bem neta. Vem de cada. Onde é que está a bateria? Não ouviu a bateria? Oh, é daí, do comando. É. Hã? O comando é que. E tu ouves daqui, se ele estiver a ver? Ouço, às vezes. Ah, mas sabes mais ou menos quanto tempo é que é? Tá maluco! Foda-se, eu aqui à frente isto deve ficar uma bela merda. Pois, já não convém ficar atrás de mim. Fazem um looping, cara. Eu realmente já faço quando der a volta. Faz um invertidozinho. Oh, oh, ai. Foda-se aquele gajo. Fazer um loop, tem que ser contra o vento. Por exemplo. Oi, oh caralho. Olha que esta merda parece a pista de 10, né? Já, nunca mais acaba, senão. Já, agora é grande. E vai dar larga.